quem deterá a propriedade do conhecimento e da determinação do caminho único. Meio ambiente, demografia e tecnologias, inclusive as sociais, apresentam grandes desafios que afetarão todas as formas de vida privada e coletiva. Os próximos 50 anos terão que processar muitos fenômenos e mudanças que exigirão um nível elevado de criatividade e revisão de paradigmas. Como termos uma visão evolutiva de longo prazo e a consciência da influência das ações atuais no futuro próximo? A resposta virá com o pensador francês Pierre Lévy, que desenvolveu importantes conceitos como inteligência coletiva e aprendizado cooperativo.